E aí, fantasmas, sejam muito bem-vindos ao Gengar. Hoje eu não vou enrolar muito não, porque vocês estão falando comigo já há alguns dias pelas redes sociais, perguntando se eu não vou falar do famigerado Game Freak Terra Leak, que é como está sendo chamado esse absurdo vazamento de informações da Game Freak, que é a principal empresa aí, junto com a Pokémon Company e a Nintendo, eventualmente, por trás dos jogos de Pokémon. O nome do vazamento é porque terabytes de informações da Game Freak foram vazados e até agora, aparentemente, a gente só teve acesso a alguns poucos gigas, ou seja, já tem um fluxo absurdo de informação e aparentemente vai ter ainda mais informações aparecendo aí nos próximos dias, semanas, meses, conforme esses leakers forem analisados esses dados que foram vazados. Antes de começar a falar sobre isso, eu tenho que dar um recadinho para vocês, porque eu vou ser um tanto quanto cauteloso, porque isso pode ser meio problemático, né, com a Game Freak, com a Pokémon Company. Então eu não vou tratar esses vazamentos da forma como eu trato os rumores e charadas, por exemplo, que o Riddler Koo faz no Twitter. Então eu não vou mostrar imagens, por exemplo, que é algo que eu acho que pode dar bastante problema. E também eu vou tentar falar de uma forma mais superficial sobre as coisas que foram vazadas, sem entrar em muitos detalhes. Pode ser que eu escorregue aqui ou ali, porque a tentação de conversar com vocês mais profundamente sobre isso é muito grande. Mas a real é que se você quiser saber de tudo mesmo que vazou, você vai ter que dar seus pulos aí e procurar as fontes corretas pela internet. Outra coisa que eu vou fazer é manter separado os vídeos sobre esse vazamento da Game Freak e o vídeo semanal que eu já vinha fazendo sobre supostos rumores e teorias, como por exemplo, de novo, o que o Riddler Koo faz no Twitter, tá? Então essa semana ainda deve sair um outro vídeo sobre isso. De novo, para quem discorda da forma como eu vou abordar esses vazamentos aqui, peço desculpas, mas eu realmente considero isso muito diferente do que, por exemplo, o Riddler Koo faz. Um outro motivo para me deixar mais cauteloso é que esses vazamentos meio que estão nas mãos de poucas pessoas, que é basicamente quem teve acesso aos dados e para quem foi espalhado esses vazamentos. Então são essas pessoas que estão divulgando as informações. Ou seja, a gente está nas mãos delas. Se elas quiserem vazar alguma coisa falsa, não tem muito como a gente checar a veracidade disso. Não é à toa que já tiveram várias coisas nesse Game Freak Terra Leak mesmo que a princípio foi vazada como correta e depois descobriu-se que não era bem assim. Inclusive, vou falar sobre algumas delas para que quem acha ainda que é um fato, não é, tá? Acho que a maioria da galera deve estar acompanhando esses vazamentos pelo CentroLeaks e eles mesmos já erraram bastante coisa. Por exemplo, nesse tweet aqui, onde eles pedem desculpa pela informação que eles deram sobre a recepção da quinta geração ter sido um tanto quanto fria e como ela estaria relacionada à região de Kalos e algumas decisões que a Game Freak tomou em relação à sexta geração. Eles até pedem desculpas, falam que estão chateados aí por terem espalhado uma informação falsa, mas a gente sabe como funciona a internet. Quando a informação ou desinformação sai, ela alcança muito mais gente do que aquela errata, aquela correção. Então, infelizmente, o dano é meio que para sempre. Por mais que eles façam essas erratas, é bem provável que nunca ela vai alcançar a mesma quantidade de gente que a informação original ou, de novo, a desinformação original. Enfim, vamos começar falando sobre o que de fato foi vazado. E eu tô gravando esse vídeo na noite de segunda-feira, ele provavelmente vai sair na terça-feira. Então, nesse espaço de tempo, até um pouquinho antes do que eu tô gravando, quando eu fechei o roteiro, algumas outras coisas devem ter aparecido e, logicamente, não estão nesse vídeo. Se eu também deixei passar outras coisas, vocês podem deixar nos comentários. Como eu disse, eu vou cobrir esses vazamentos dessa forma, um tanto quanto cautelosa. Então, se faltar alguma coisa, eu posso colocar num próximo episódio. Bom, uma das coisas que mais tem sido falada sobre os vazamentos são atas de reuniões e conversas de membros da Game Freak, o que é um tanto quanto bizarro. Eu confesso que não me lembro disso ter acontecido em outro vazamento. Lembrando que não é a primeira vez que vazam dados secretos, sigilosos, de alguma empresa ligada a Pokémon. Isso já aconteceu anteriormente, tanto que a gente tem acesso a beta sprites de Pokémon antigos. A gente sabe, por exemplo, que originalmente o Blaziken e o Latios, ou a Latias, eram para ser um só Pokémon. A gente tem imagem disso, justamente por causa de vazamentos, ou às vezes também por saírem em algumas revistas. A gente sabe, por exemplo, que tinha o planejamento de lançar uma versão Pink lá com a Clefairy na capa. A gente tem acesso a demos jogáveis antes da versão finalizada de jogos da primeira, da segunda geração. Enfim, falando isso só para mostrar que esse tipo de vazamento não é novidade. Agora, com atas de reuniões, conversas, mostrando coisas bem profundas ali, bem sigilosas mesmo, é a primeira vez que eu vejo em relação ao Pokémon. Por exemplo, um dos arquivos é uma conversa na qual eles chegam à conclusão e tentam entender como fazer a melhor forma de encerrar a história do Ash do anime. Então, isso é uma coisa muito bizarra e muito interessante de se ler. Logicamente que eles nunca iriam revelar isso oficialmente, tornar isso
público, mas graças a esse vazamento, agora a gente meio que pode ler isso. Só que, como eu disse, eu vou tratar ainda de forma um tanto quanto superficial. Não vou entrar no conteúdo de fato desse arquivo. Primeiro vamos aguardar como é que serão as consequências que a Game Freak pensa em aplicar em cima desses leakers. Depois eu posso trazer outros vídeos falando de algumas curiosidades que estão nesses vazamentos. Por enquanto, como eu disse de novo e tô batendo sempre na tecla, vou ser mais cauteloso. Bom, no momento que eu tô gravando esse vídeo, provavelmente a geração que mais tem vazamento nesse grande Terra Leak é a quinta geração. Então agora a gente tem detalhes de Black and White, Black 2 White 2, da região de Nova como um todo e dos jogos que lá se passam. Por exemplo, de versões beta dos Pokémon. De novo, isso não é uma novidade. A gente já teve outras gerações vazadas e as suas betas dos Pokémon. Mas de Nova, agora a gente tem uma quantidade bem grande, bem maior do que a gente tinha. Acho que a gente sabia bem pouco como eram os Pokémon em suas versões pré-finalizadas, digamos assim. Tem muito detalhe também sobre os jogos de Nova, assets, coisas ali de desenvolvimento, coisa que eu nem entendo muito, mas pra quem gosta tem muita coisa ali sobre isso. Tem inspiração dos líderes de ginásio, lembrando que o Nova é uma região baseada nos Estados Unidos, mais especificamente em Nova York, então tem inspirações muito interessantes conectadas à cultura americana. Por exemplo, os três líderes de ginásio lá, irmãos, fogo, grama e água, eles podem ter sido inspirados nos Hansons, se essa parte do leak for verdadeira. E de novo, eu sempre vou tratar dessa forma, porque a gente tá meio que na mão deles, desses vazadores, para saber a veracidade dessas coisas. A gente também descobriu que alguns Pokémon não eram para ser exatamente como são, e não tô falando nem de Bat Sprite aqui, tô falando, por exemplo, do Blitzel e da Zebstrika, que eram para ser um só Pokémon. Dá para ver o sprite desse monstrinho, e ele tinha traços dos dois Pokémon. Aí, eventualmente, eles decidiram dividir um único Pokémon numa linha evolutiva de dois estágios. Enfim, fãs de Nova certamente devem estar bastante felizes, pelo menos com conteúdo novo, né? Talvez lá dentro tenha algumas informações que vocês não gostem muito, mas pelo menos dá pra saber muita coisa aí do desenvolvimento da quinta geração. Bom, provavelmente a coisa que vocês mais entraram em contato comigo pra falar sobre, talvez porque um dos vídeos mais famosos aqui do canal seja sobre a origem do universo Pokémon, é que tem um diagrama lá nesses vazamentos, feito pelo próprio Junichi Masuda, que tentaria explicar a origem do universo Pokémon, talvez de uma forma mais completa do que aquela que a gente conhece. Eu já falei aqui no canal algumas vezes. Eu adoraria fazer um novo vídeo e deixando essa história mais completa, só que o grande problema é que, primeiro, né, a gente precisa de uma tradução mais exata, e já saíram algumas versões e acaba que uma versão da tradução não é tão boa e depois melhora, então a gente precisa de uma versão finalizada para entender de fato sobre o que aquele diagrama fala, e também porque tem alguns elementos naquele diagrama que a gente não conhece. Pode ser Pokémon que foram eventualmente descartados, Pokémon que foram alterados, Pokémon que foram adiados e eventualmente serão lançados nas próximas gerações, mas que de fato são elementos, por estarem nesse diagrama, que tem alguma importância nessa origem do universo, caso contrário eles não estariam ali, né? É preciso também tentar identificar quais são esses elementos faltantes ou desconhecidos, porque, de novo, eles parecem de fato desempenhar um papel importante ali na origem do universo Pokémon. O grande problema, na minha opinião, é que aparentemente esse diagrama foi feito em 2005, ou seja, lá se vão quase 20 anos, então a chance disso ter sido completamente esquecido, descartado, é muito grande. Então, mesmo que isso seja real e a gente consiga decifrar tudo, ele explicaria a origem do universo Pokémon até um ponto da franquia, né? Que é 2005. Tudo que vem depois, já provavelmente, ou pelo menos bem depois, já não estaria dentro desse diagrama, porque eles provavelmente sequer saberiam que isso viria a acontecer. Bom, antes de encerrar o vídeo, eu vou entrar na parte provavelmente mais aguardada por vocês e aquela que eu acredito ser a mais sensível, porque é na qual os leaks falam sobre os futuros projetos da franquia, e eu acho que é aí que pode dar problema, principalmente para os leakers, né? Porque aí eles vão revelar coisas que ainda estão por vir, e aí eu não mexeria muito nisso não, mas eu acho que eles estão na cautela também. Enfim, vamos começar falando sobre os jogos? Basicamente, Pokémon Legends e Enfim, vamos começar falando sobre os jogos, mais especificamente de Pokémon Legends EA. Ele seria lançado em 2024, o que não parece mais ser o plano, né? A gente já tá aí na metade de outubro, só tivemos um vídeo de informações, que foi basicamente no Pokémon Day em fevereiro, então acho que dificilmente o jogo droparia esse ano ainda, com tanto de não informação que a gente teve. O que é interessante perceber, porque a gente nota que a Pokémon Company e a Game Freak também trabalham eventualmente com adiamentos. A gente fala tanto sobre o calendário de Pokémon ser tão apertado, os jogos puxam anime, que puxam TCG, que puxam outros merchandising, mas aqui parece que foi o caso,
foi de fato adiado. Então, se Legends Zero era pra ser lançado em 2024, creio eu que no final de 2024, pode ser que saia no primeiro trimestre, no primeiro semestre, ou que seja o jogo de 2025. Vamos ver aí o que eles vão definir aí de fato pro lançamento do próximo jogo. Bom, foi descoberto também que o plot vai girar em torno de algumas Mega Evoluções, mais especificamente do Mega Zygarde. Não sabemos de qual das formas do Zygarde, ou se de todas, ou se vai ser a união de todas elas, enfim, não sabemos. A gente sabe que temos aí três formas basicamente do Zygarde, 10%, 50% e a Complete Form. Eu chutaria que a Mega Evolução seria ou da 50%, que é a mais famosa, ou da Complete Form. Dificilmente dá 10%, mas pode ser que cada uma delas ganhe a sua própria Mega Evolução. E já que o assunto é Mega Evolução, outras coisas sobre isso também foram reveladas. Foi confirmado que uma Mega Jinx estava em desenvolvimento para XY e ela de fato foi descartada, como a gente já tinha antecipado esse ano, através de alguns dataminings, e aparentemente está nos planos um Mega Mítico. Ou seja, seria o segundo Mega Mítico, o primeiro é a Mega Diancie, e agora em Legends EA a gente poderia ter um Mega Zera Hora. Vamos ver se isso vai se confirmar. Pokémon Legends EA está em desenvolvimento para o Nintendo Switch, tá? Isso é importante dizer, porque daqui a pouco falaremos da décima geração e aí o caso parece ser um pouco diferente. Vale lembrar que o leaker em questão está com acesso a muito mais informações sobre Pokémon Legends EA. Ele teria jogado o jogo está numa versão final de desenvolvimento, falta tradução e implementação de algumas sidequests, mas ele gostou do jogo, é a opinião dele, logicamente, não dá pra dizer que o jogo é bom só com base nisso, mas dá pra ficar um pouquinho mais otimista. Continuando com Pokémon Gaia, e aparentemente esse será o codinome dos jogos da décima geração, sempre lembrando que todos os jogos de Pokémon são tratados internamente através de um codinome. Por exemplo, Pokémon Legends EA é tratado internamente na Pokémon Company, na Game Freak, como Ikako, beleza? A princípio, pelo que foi apurado nesses leaks, os nomes parcialmente ou momentaneamente dos jogos da décima geração seria K e N. Esses serão os nomes japoneses, e aí já se tornou popular uma teoria aí que fala sobre K e N estarem se referindo a KZ e Nami, que traduzindo seria Vento e Onda, ou seja, Pokémon Vento, Pokémon Onda ou Pokémon Ventos e Pokémon Ondas. Isso dá uma reforçada naquela teoria de que a décima geração se passaria num arquipélago em algum país tropical. Então, Grécia ganha força, Itália ganha força. Vamos ver o que acontece. Bom, o tema principal da décima geração vai ser a exploração desse arquipélago. Lembrando que Sun e Moon já é um jogo nessa pegada, né? São quatro ilhas naturais e uma artificial. É um jogo que eu considero muito legal em questão de exploração, de desenvolvimento de mapas e tal. Conforme você vai evoluindo no jogo, os cenários mudam. Eu gosto muito da atmosfera de Alola. E bom, a gente sabe que regiões tropicais às vezes causam um certo alvoroço, né? Como Hoenn, por conta da quantidade de água. Mas particularmente não é um problema pra mim. Pokémon Gaia estaria em desenvolvimento para o Nintendo Switch 2, mas uma versão para o Switch ainda não foi descartada. Inclusive, é possível que sim saia para os dois consoles, tá bom? Inclusive, já que estamos falando sobre o sucessor do Nintendo Switch, o codinome do Nintendo Switch 2 aparentemente seria Ounce. Enfim, não é muito o meu campo de abordagem aqui no canal, mas fica aí a informação. Eu falei bastante sobre a gente estar na mão dos leakers e acreditar em tudo que eles falam e eventualmente algumas fake news acabarem passando. Isso aconteceu com esse aqui, ó, o Pokémon Synapse, que também é um codinome, mas aí ele foi conectado a um arquivo que tinha no nome MMO. E aí rapidamente espalhou-se a informação de que a Pokémon Company, a Game Freak, estaria testando um MMORPG de Pokémon, que é uma coisa que a comunidade pede há muito tempo, e aí todo mundo ficou feliz. Pelo menos quem tá na expectativa disso ficou feliz, quem não tá tanto não ficou tão feliz assim, nem tão animado. Mas fato é que a informação se alastrou rapidamente, chegou inclusive até mim através de um amigo de que teria um MMORPG de Pokémon apurado pelos leaks, e no fim das contas isso não era real, tá? Não temos planos, aparentemente, segundo esse Terra Leak da Game Freak, de um MMORPG. Na verdade, se tratava do Pokémon Synapse, que nada mais é do que um novo jogo multiplayer de Pokémon na pegada de Splatoon, ou seja, definitivamente nada a ver com MMORPG. Esse jogo vai ser uma colaboração da Game Freak com a Ilka. Vai lembrar que foi firmada uma parceria, né, da Pokémon Company com a Ilka. E vai lembrar também que a Ilka é a empresa desenvolvedora de Pokémon Brilliant Diamond e Shining Pearl. Vamos ver se agora eles acertam, porque BDSP não foi muito bem recebido pela crítica. Bom, em relação a audiovisual da franquia, temos o Projeto Bauer, que seria aparentemente o 24º filme da franquia. Ele estaria em desenvolvimento desde 2021 e o seu status atual
atual, não é claro, não sabemos em que ponto tá esse filme, né, esse desenvolvimento, e se é que ele vai sair um dia, se ele foi descartado eventualmente. Bom, a proposta do Projeto Bauer seria rebootar o universo dos filmes com um novo protagonista. Ele se passaria em Kanto com os 151 Pokémon originais, então seria um recomeço para os filmes de Pokémon. Aparentemente, um dos protagonistas do filme seria o mítico Mew e o diretor seria o Kobun Shizuno. Vamos ver se receberemos notícia disso eventualmente. Ano que vem, Pokémon faz 30 anos. Me parece uma boa data para eles revelarem tantas coisas quanto esse Tera Leak está revelando. Temos também o projeto Reload, que seria uma nova animação para TV com 12 episódios, 21 minutos, animado pelo estúdio Colorido. Esse estaria em desenvolvimento desde 2022 e também não sabemos em que pé ele anda atualmente. Detetive Pikachu, pelo menos a versão live action, ganharia um sucessor, seria o Great Detetive Pikachu e uma evolução natural do filme anterior, mas ele está em desenvolvimento também desde 2021, não sabemos exatamente se continua em desenvolvimento ou se foi cancelado, mas havia um plano aí de uma trilogia live action pros cinemas de Pokémon, né? E esse seria o segundo, o primeiro foi o Detetive Pikachu, que já saiu alguns anos atrás e eu considero um baita filme, caso você nunca tenha visto, assista, beleza? E por fim, mas não menos importante, o projeto Discovery. Esse é o projeto que meio que a gente já sabia que ia rolar, a live action da Netflix. E agora a gente tem alguns outros detalhes. A primeira temporada teria 8 episódios e a série, né, o live action, poderia ter até 5 temporadas. Não tivemos mais detalhes disponíveis, mas a gente já sabia que existia aí um plano da Pokémon Company com a Netflix para fazer um live action. Logicamente que não era nada oficializado, mas os rumores estavam bastante fortes. Depois desse leak, acho que isso se confirma. Acredito que esse projeto deva estar em andamento. Eventualmente receberemos novidades sobre ele. Enfim, como eu disse, muita coisa está sendo vazada, muita coisa que eu gostaria de abordar mais em detalhes com vocês, mas como eu falei, vou ser cauteloso nesse início. O vazamento começou no último sábado, ele é real porque a Game Freak já soltou uma nota oficial no seu site pedindo desculpas aos envolvidos, né? Principalmente aos trabalhadores internos que tiveram alguns dados seus eventualmente vazados. Logicamente que a Game Freak não vai vir a público para confirmar cada detalhe de informação que vai sendo vazada, mas eu acho que só o fato deles falarem que de fato os servidores deles foram invadidos em agosto mostra que algo aconteceu, então não tem muito porquê da gente duvidar dessa quantidade massiva de informação sobre Pokémon vindo de repente e justamente na época que Game Freak solta um comunicado desse. O que a gente tem que se preocupar é infiltrar o que é real e o que é falso. Como eu mostrei aqui, muita coisa já foi mostrada como real e na verdade não era, beleza? Inclusive, uma dessas coisas, eu esqueci de falar, foram beta sprites. Alguns beta sprites, a Centroleaks postou imagens e dentre essas imagens, alguns desses beta sprites eram fan-mades. Então tem que tomar cuidado pra gente não transformar algo feito por fã numa coisa histórica, né? Numa coisa que, ó, esse monstrinho aqui em algum momento existiu, quando na verdade ele nunca existiu. E aí algo que foi feito por fã vai acabar entrando na história como um Pokémon descartado, o que seria bizarro, porque não é real. Enfim, agora é com vocês. Mandem nos comentários se eu esqueci de falar algo muito importante que vocês gostariam que eu tivesse falado nesse vídeo. Logicamente, não vai falar, ah, você esqueceu de mostrar aquela imagem ou aquele vídeo, porque aí, como eu disse, eu não vou mostrar arquivos do vazamento. Eu vou falar de uma forma superficial, tratar de uma forma mais informativa, jornalística, digamos assim. Eu estou noticiando o vazamento e não querendo mostrar as imagens e propagar ainda mais esses arquivos vazados para vocês, beleza? Enfim, é um momento complicado, é um momento histórico, é difícil de como abordar isso nesse momento, mas o fato é que é um vazamento sem precedentes, muita coisa aí vai chegar aos nossos ouvidos, então cautela na hora do que acreditar, dá uma pesquisada legal e eventualmente chega até mim, vamos conversar e aí eu tento fazer esse filtro para mostrar para vocês só o que de fato for real. Mas é isso, deixa o like, se inscreve no canal e como eu disse, ainda essa semana tem outro vídeo aí sim, mais tranquilo, sobre teorias, rumores, charadas, coisas que a gente pode conversar mais abertamente, porque não tem nada de oficial, é mais bate-papo de boteco, conversa aí da comunidade pra comunidade, beleza? Muito obrigado por tudo, fantasmas, pela força de sempre e até a próxima.